Muchas gracias, Hugo y Mauricio. <coughs> Bien, seguidamente vamos a recibir a Adriana Ribeiro, miembro del grupo de investigación INSERT de la Universidad Federal de Bahía. Eh, trabaja en la RNP, en la Red Metropolitana del Salvador, Remesa. Eh, nos presentará una solución para contener ataques usando SDN, eh, SDN IPS. Bien, la recibimos, Adriana. Bom dia a todos, é, meu nome é Adriana e eu vou apresentar para vocês uma ferramenta chamada SDNPS, que é uma solução para contenção de ataques cibernéticos utilizando SDN OpenFlow. Esse trabalho ele foi desenvolvido lá na Universidade Federal da Bahia é, por mim, Adriana, Italo Valci e o professor Léubino Sampaio, e somos membros da UFBA e do POP da RNP na Bahia. Então esse trabalho ele foi desenvolvido em um contexto em que a gente tem um grande crescimento na quantidade e diversidade de ataques cibernéticos e isso acaba gerando a necessidade de ações de contenção que são especializadas, especializadas no sentido de a depender do tipo de ataque, eu vou tomar uma decisão diferente e a depender do perfil de tráfego e do perfil do meu usuário. Então esse, esse crescimento ele também exige, uma automação nesse processo de prevenção e de detecção de intrusos, e ele exige uma, um maior nível de automação e um baixo tempo de resposta. Então, isso faz com que a gente tenha uma necessidade de integrar diferentes abordagens de detecção de intrusos. E o paradigma SDN, ele acaba abrindo diversas perspectivas nesse cenário, porque ele permite Flexibilidade e granularidade na tomada de decisões, e ele também permite uma visão global da rede, através da modelagem em, graf em grafos, que acaba fazendo com que a gente consiga fazer um, uma contenção mais próxima de onde o ataque está sendo gerado. Em relação às limitações da rede atual à inovação, já foi falado ontem é, bastante coisa no. Na sessão que teve assuntos relacionados a, SD, a SDN, a gente tem hoje em dia um cenário com múltiplas sintaxes de cli, é, funcionalidades que elas são dependentes de fabricante. Então isso demanda também um aumento no tempo de implantação, porque a depender do fabricante, eu tenho que mudar a sintaxe, eu tenho que mudar a minha linguagem de programação. E há também o, o, uma coisa comum que é o licenciamento por funcionalidade isso acaba fazendo com que a gente tenha impossibilidade de gerar, de testar novas funcionalidades de rede como protocolos e essas customizações elas são restritas ao que o fabricante tem a oferecer. então isso tudo resulta no, no cenário atual que é de uma rede com pouca flexibilidade. e aí nos últimos anos tem surgido o conceito de redes definidas por software que na verdade tenta abstrair essa necessidade de, de você saber a, as configurações e as, as especificações de um fabricante. Ele acaba fazendo com que você tenha uma interface aberta para acesso ao hardware, que seria o OpenFlow, e essa interface permite que você se comunique com diferentes é, sistemas operacionais de rede, através de uma, de uma API bem aberta e bem definida. Então, você consegue é, criar novas features, novas características de rede, independente do seu fabricante. Do ponto de vista de contenção de ataques, o SDN ele acaba trazendo consigo uma flexibilidade na, de, na tomada de decisão para contenção. Então, o que acontece aqui? É como eu falei, cada ataque ele exige tomada de decisão de contenção específica. Então, qual é a intenção desse trabalho? A gente acaba fazendo a detecção de intrusos e, uma vez que uma, que uma intrusão ela é detectada, a depender das características dela, a gente vai tomar uma decisão específica. Então, essa flexibilidade ela também permite granularidade e programabilidade do computador para customizar a tomada de decisão. Então, nesse cenário, as regras são criadas de forma dinâmica, a depender das características do ataque. É, além disso, o SDN permite uma visão logicamente centralizada da rede, porque no cenário de SDN, você tem um controlador e esse controlador ele vai instalar regras e ele tem uma visão geral da rede. E vai instalar regras nos switches que, nesse cenário, são considerados sem inteligência, digamos assim. Então, essa visão logicamente centralizada, ela permite contenção mais próxima da origem, porque, como ele tem uma visão global, ele sabe de onde o ataque está sendo é, surgido. E isso também acaba culminando numa otimização de caminhos para espelhamento de tráfego, porque ele conhece a rede toda, então ele sabe qual é o melhor caminho para fazer esse espelhamento. É, existem diferentes tipos de ataque e para cada tipo de ataque existem também diferentes mecanismos de contenção. Então, se eu tenho, por exemplo, um ataque de negação de serviços do tipo Slowloris, você pode fazer é, diferentes estratégias de contenção, como um bloqueio através do IP ou um bloqueio através da rede. Se você tem um ataque de negação de serviço distribuído contra um DNS autoritativo, você pode utilizar estratégias de limite de tráfego ou de limpeza de tráfego, por exemplo. Porque num cenário como esse, se a gente pensar é, é no, no primeiro exemplo, o ataque de negação de serviços lowlores, a estratégia de contenção seria bloqueio. Mas se a gente tem um ataque de serviço distribuído contra o DNS e a gente pratica o um mecanismo de bloqueio, a gente acaba efetivando o ataque. Então, para diferentes ataques, existem diferentes estratégias de contenção. No caso, por exemplo, de uma comunicação com o um servidor de command and control, podemos fazer, por exemplo, um tráfego de controle, para um desvio para um honeypot, ou comando de ataque através de bloqueio. Além disso, se a gente tiver, por exemplo, uma máquina interna que foi infectada com o vírus, um exemplo de mecanismo de contenção poderia ser o isolamento em quarentena. Então, para poder tentar é, minimizar, e minimizar o, o efeito desses ataques e automatizar o processo de prevenção de intrusos e de tratamento, a gente criou uma ferramenta chamada SDNPS, que nada mais é do que um sistema de prevenção de intrusão baseado em OpenFlow. É, esse sistema ele realiza diferentes atividades, e entre elas estão a orquestração da rede. E ele provê capacidade de detecção e prevenção de intrusos. É, e o interessante dele, o maior diferencial, é que essa prevenção ela é realizada de forma customizada. Então, a depender do tipo de ataque, eu determino diferentes regras para poder fazer aquela prevenção. Então, é, do lado direito aqui, eu consigo ver os diferentes módulos que formam a arquitetura do SDNPS. E eu vou explicar cada um desses módulos a seguir. Então, inicialmente, como eu falei, ele faz a orquestração da rede também. Então, ele tem o um gerenciador de topologia. O que que a gente faz? A gente modela essa rede em grafos e a gente faz a descoberta de enlaces através de LLDP e com isso a gente consegue ter uma visão geral da rede. A gente e esse módulo, que é o gerenciador de topologia, é responsável por isso. A gente tem também o um módulo gerenciador de fluxos, que ele basicamente é, é, gerencia o funcionamento da tabela de fluxos e do roteamento e ele faz também as ações de checagem de consistência dos fluxos e para isso ele utiliza o OpenFlow além disso a gente tem o módulo de espelhamento de tráfego, esse módulo foi criado para que a gente consiga espelhar o tráfego para um IDS é, no nosso cenário a gente está utilizando um IDS baseado em assinatura, mas eu posso utilizar diferentes tipos de IDS e é, para não interferir no tráfego local, a gente acaba espelhando esse tráfego. Então, o que a gente faz são modificações nas tabelas de fluxo e é, tipos de espelhamento de tráfego. E a gente pode fazer encapsulamento do tráfego através de VLAN para um sistema de detecção de intrusos, no qual eu vou realizar a análise do meu tráfego. Então, o espelhamento de tráfego ele é realizado de forma granular. É, então, diferentes sistemas de análise de tráfego podem ser utilizados. E, é, e o nosso objetivo é fazer encapsulamento para um alvo remoto, para fazer uma separação de papéis, para que esse sistema ele seja escalável. É, em relação à contenção colaborativa, a gente utiliza BGP e FlowSpec, e a gente faz a validação de pedidos de bloqueio. Então, no nosso cenário, por exemplo, vamos supor que um AS é, utiliza o SDN-PS, e ele consegue fazer a contenção dos. Ele consegue fazer contenção das coisas que chegam na rede dele, mas pode ser que ele esteja recebendo um ataque, por exemplo, de um AS vizinho, e ele não pode interferir dentro do AS vizinho. Então, o que ele pode fazer é fazer uma chamada através do Flow Spec e pedir que esse AS vizinho faça uma contenção mais próxima de onde o ataque está sendo gerado. É, a gente utiliza também outras aplicações, como roteamento interdomínio utilizando BGP e criação de laços Ethernet no padrão é, E-Line do Metro Internet Forum. Essas aplicações elas são utilizadas para fazer a conexão da rede. E as estratégias de contenção que nós pensamos a princípio foram bloqueio, limitação de banda, redirecionamento para a quarentena, limpeza de tráfego e contenção colaborativa. Entre essas estratégias de contenção, nós já implementamos bloqueio, redirecionamento quarentena e a contenção colaborativa. Então, ainda não implementamos a limitação de banda e a limpeza de tráfego. Então, um exemplo de quarentena com OpenFlow 1.0. Então, eu tenho regras do tipo proativas e reativas. Então, eu tenho as regras que são do Elaine, que são regras criadas para a conexão da rede. Eu tenho uma regra para o controlador, então o que o, o switch não conhece vai para o controlador. E eu tenho também regras de redirecionamento, que são as regras utilizadas para eu fazer o espelhamento do tráfego. O OpenFlow 1.0 ele possui diversas limitações em termos de médias e actions disponíveis ao usuário. E o que acontece é que a implementação de quarentena via PBR requer manutenção de estado das conexões. Só que o OpenFlow 1.0 ele é stateless. Então, o desafio que a gente teve foi como fazer a aplicação de PBR no tráfego malicioso a partir de regras do OpenFlow Open 1.0. E o que a gente utilizou foi essa solução que eu mostrei, que é baseada na combinação de regras proativas e regras, pro, e, e regras proativas. Do ponto de vista de contenção colaborativa, é, o que a gente pensou é que a gente tem um cenário no qual os provedores de trânsito eles podem ofertar serviços de RTBH. Então, esse serviço ele pode ser oferecido através do protocolo BGP FlowSpec. Como eu falei, um, um provedor ele pode solicitar uma contenção mais próxima de onde o ataque está sendo originado. Então, como eu falei, tem uma filtragem remota mais próxima da origem do ataque. E isso, isso é realizado através da integração com o controlador SDN, conversão dos, flu, dos fluxos BGP para regras OpenFlow os casos de uso que a gente utilizou foram os casos de uso que eu falei que foram relacionados à quarentena bloqueio e contenção colaborativa então no primeiro caso por exemplo a gente tem uma máquina infectada com vírus e esse essa máquina infectada com vírus é uma máquina interna ao nosso as então o mecanismo de contenção que nós utilizamos foi o redirecionamento para o servidor de quarentena então se nós observarmos aqui eu tenho o um usuário móvel é, em um, que está se conectando em um, em dois eu tenho o espelhamento do tráfego para um IDS é, esse tráfego ele é encaminhado para o FIRO a depender da decisão o FIRO aqui seria o nosso PS. e como eu estou vendo aqui que o meu usuário está tentando se comunicar com o um servidor malicioso a próximas, as próximas solicitações desse usuário são enviadas para um servidor de quarentena, então ele para de se conectar com o um servidor malicioso é, esse é só um exemplo de contenção que nós utilizamos. Como eu falei, nós utilizamos outros dois é, outros dois mecanismos de contenção. E o ambiente de experimentação que nós utilizamos foi o Fibre. O Fibre é um test -bed, que é uma rede experimental é, lá do Brasil que também tá sob que, que, cujo pessoal que organiza também é da RNP. E no test -bed do Fibre é possível fazer um cenário com equipamentos reais. Então, os recursos que a gente tem disponíveis dentro desse testbed são máquinas virtuais, switches Open Flow, redes sem fio e redes ópticas. Para o nosso cenário, nós utilizamos máquinas virtuais e os switches Open Flow. Então, nós conseguimos fazer essa implementar essa solução e testarmos em um ambiente real. No testbed do Fibre, nós podemos experimentar diversas coisas. Aqui, nós fizemos o um mecanismo para detecção e prevenção de intrusos. No entanto, tem como você implantar arquitetura de redes, protocolos, aplicações e experimentar diferentes coisas dentro desse cenário. Como conclusões e trabalhos futuros, o que a gente percebeu foi que há uma necessidade de ferramentas para contenção automatizada e, col e colaborativa de atividade maliciosa na rede. Por quê? Porque cada vez mais, como eu falei temos um cenário em que há muitos ataques e que, esse, e que esses ataques eles exigem uma decisão, uma tomada de decisão muito mais rápida do que anteriormente. Então, essa, tomada de essa velocidade na tomada de decisão acaba fazendo com que a gente necessite de automatização de ferramentas e que a gente consiga fazer isso de forma customizada, a depender do, do tipo de, de ataque e do tipo de contenção. Então esse trabalho ele, ele basicamente apresentou o SDN-PS, que é uma ferramenta que agrega a visibilidade dos IDS com a programabilidade do paradigma SDN. E aqui só para ressaltar, no nosso caso nós utilizamos um IDS baseado em assinatura, que foi o Suricata. No entanto, é possível você utilizar diferentes IDS, porque o SDN-PS ele, ele é construído de forma modular. Então, independente do tipo de IDS você pode criar diferentes regras através dos alertas desse sistema de detecção de intrusos Além disso o SDNPS ele cria uma solução de contenção de ataques através de estratégias como bloqueio e isolamento em quarentena é da mesma forma que o IDS ele pode ser modificado e utilizado a depender do seu cenário os mecanismos de contenção também são então aqui nós listamos cinco mecanismos de contenção, Alguns já estão implementados e outros ainda não. Só que, a depender do seu cenário, você pode também estender isso e propor diferentes mecanismos de contenção. E, como eu falei, ele é adaptável a diferentes tipos de IDS. Então, o que a gente observa nessa ferramenta é que há um potencial de uso para redes de campos e também para redes de backbone. E que há possibilidade de integração com ferramentas de detecção de intrusos para diferentes cenários, como exemplo IoT, SDN, control plane, um IDS baseado em anomalias e assim por diante. Esse trabalho ele foi apresentado no simpósio brasileiro de redes desse ano e lá essa ferramenta, com essa ferramenta as pessoas deram diferentes é, contribuições no sentido de como a ferramenta poderia evoluir. Então uma das coisas que falaram bastante foi sobre a utilização de um IDS baseado em anomalia, por exemplo. Y es básicamente eso. Obrigada a todos por la atención. ¿Preguntas? Yo tengo una. Hola Adriana. Hola. Tomás Lynch de ACNOC. Eh, comparado con las redes tradicionales, IP, con BGP y el IGP. Eh, Vejo muitas vantagens de SDN e IPS para detecção de ataques. Eh, não, não saberia explicá-las. Poderia fazer um resumo de quais seriam essas vantagens frente a às redes tradicionais? Sim, eu acho que a maior vantagem é que você pode criar as regras e a contenção de forma dinâmica. Então, a depender do que você detecta, você pode criar aquela regra naquele momento. Então, os switches, por exemplo, eles não precisam ter é, várias coisas instaladas nele. Cada switch não precisa ter um sistema de, de prevenção de intrusos dentro dele. O que é que acontece? O controlador ele tem uma visão geral da rede. Então, já no cenário atual você não consegue ter essa ideia de controlador e dos switches para você fazer a instalação de regras. Isso tudo é baseado em fluxo. Então eu recebo um fluxo, ele passa pelo meu sistema de detecção de intrusos. Esse sistema de detecção vai gerar um alarme e a inteligência ela vai estar no meu controlador. E a depender do que eu, da decisão que eu tomo no meu controlador, aí sim eu vou falar com eu vou conversar com os meus switches e falar, olha, aqui você vai bloquear. É, se você receber pacotes com essa origem ou com esse destino você vai fazer um drop ou se você receber pacotes com essa origem e esse destino você tem que redirecionar então essa customização e essa dinamicidade são as principais vantagens que eu vejo quando você utiliza o SDN nesse cenário. Muito obrigado. De nada. É Douglas PPF você comentou que o SDN, pelo menos pelo, pelo que eu entendi na versão 1.0, que foi a que você utilizou no experimento, é stateless. Mas eu imagino, pelo que eu entendo, isso depende, na verdade, do equipamento que ele está atuando. Se ele estiver atuando no switch, é óbvio, faz sentido que ele seja stateless. Em ambientes Firewall eh, SDN, aí ele vai ser stateful. E, pelo, se eu entendi corretamente, você vai pegar a informação, o controlador vai pegar a informação de estado de conexão que, que ele do qual ele está controlando lá no Firewall usar isso de uma maneira centralizada e, daí, atuar lá na, na boca, perto do rosto e fazer o desvio já dali, é isso? Isso. Entendi. Não há mais perguntas? Bom, muito obrigado, Adriana. De nada.